galerinha, tudo bem com vocês? Vamos reagir ao jogo do Santos e Bragantino aí. O Peixe jogando em casa, jogando na Vila Belmiro, lá no Caldeirão. Vamos ver aí se o Santos consegue vencer o Bragantino. Nós estamos aqui para trazer aí um react, né, do jogo e vamos que vamos. Começou o jogo. Olha o Bragantino chegando, ó. Chuta! Defesaça do João Paulo. Já começou o Bragantino, hein? Chegou, chutaço, defesaço João Paulo. Esse goleiro pega muito, tá? Bom goleiro, agarra demais. Olha o Bragantino de novo aí. Nossa senhora, pegou na trave. Bola desviou no jogador, pegou no pé da trave e João Paulo segurou antes que alguém do Bragantino chegasse. Quase o cara do Bragantino faz sem querer esse gol. Nó. Ó, gol, chutou. Bola sobrou para o Batistão, porrada, tá? Bateu com raiva, sobrou para ele a bola, pegou ali na defesa, voltou para ele. Chutou com raiva. Nó. Da linha do pênalti ali, na linha da pequena área ali, ó. Teve nem como. O goleiro não pegava esse chute aí, chutaço. Chutou com raiva, golaço. 1-0 Santos. Uma foto do Bragantino. João Paulo. Estilo vôlei, de manchete, hein? De manchete. Defendeu essa bola agora. Teve jeito, ele só. Ó. Igual jogador de vôlei. Tá na profissão errada, eu acho ele, hein? João Paulo de novo. É o nome do jogo até agora. 27 no primeiro tempo. O Santos ganhando, mas o nome do jogo é o João Paulo. Pega demais. Olha o Santos. Gibrou. Tocou. Gol. 2-0 Santos. Goleiro. Zagueiro. Atacante ele gibrou o goleiro. Tocou pro meio da área. Léo Batistão, acho que pegou mais no susto. Nem queria chutar essa bola. Acho que pegou no pé dele e entrou pra dentro do gol. Nem sei querer, mas 2-0 Santos já na Vila, hein? Lá vem o Bragantino, tocou pra trás, sobrou, Johan. Gol. 2-1 Santos. Gol do Bragantino. Bola desviou ali, sobrou pro Johan aí, meu amigo. Melhorzinho do Bragantino, esse Johan joga bem. Vem do Palmeiras, né? Joga bem ele, habilidoso. Vamos pro segundo tempo. Começou o segundo tempo. Sobrou. Santos. Estou fraquinho, estou errado. Bola mascada. Lá vem o Santos de novo. Estou para fora. Estou feio, chute feio. Chute feio. Foi para fora essa bola. Santos está melhor aí no jogo, hein? Lá vem o Santos de novo. O cruzamento na área. Nossa, cabeceou. Passou rente à trave. Quase o terceiro do Santos. Passou rente à trave. Lá vem o Santos de novo, ó. Passe para a área. O cara cortou ali, chutou para fora e ela passou rente, quase. Santos bem com tudo, hein? Lá vem o Bragantino. Chuta, chuta! Nossa! Golaço! Luan Cândido, chutaço de fora da área. Nossa! Nem o João Paulo, que é um excelente goleiro, pegou essa bola, não tem como não. Pegar essa bola aí só se fosse o Everton. O Everton pegava, aí pegava. É isso aí. 2-2, empatou o jogo. Né? O Santos abriu 2-0. Acabou tomando um empate aí. 2-2 terminou o jogo. Brincadeira, hein? Brincadeira. Tinha tudo para ganhar o jogo. 2-0 na mão. Começou o segundo tempo bem. Mas aí, meu amigo. Deixou os homens jogar. Chegou o empate Brantino, 2-2. Teve jeito não. É isso aí, galera. Até a próxima. Amanhã tem Corinthians, né? Vamos secar o Corinthians aí contra o Goiás amanhã. E também vamos ver o jogo do Galo aí com o Flamengo, né? Vamos ver o que vai dar, zicar esse time aí, porque o Palmeiras está na liderança e nós temos que
Continua lá. Até a próxima.